Pare. Vou botar um bagulho do WhatsApp aqui. Como é que faz o negócio aqui? Dali. Apple video de Destiny do Cara entrando na per depois de Tamarum Saco. Iuri Milito. Aquilo não é Destiny não, aquilo é de... como é? Dol. Dali. The Division. É, The Division. Arthur A. Burrow. Foi um bug da porra, pô. Tava jogando, o cara do nada deu um murro, eu entrei na sala. E era Destiny. Era isso. Uau, o idioma vai ficar em inglês. O idioma vai ficar em inglês e a legenda português, beleza? Acho que não tem como botar em português hoje não, Yeah, então. Val dar like. Dá like aí. Pronto, acho que já tá tudo certinho. Só mandar uma mensagem pra Doc aqui. Die dislike. Só mandar aqui pra Doca. Mark Wim AMT Gato. Me come. Depois. Relaxa. Ica gay. Vou mandar mensagem aqui pra Doca. E eu já começo essa porra aí. Sim, eu começo qual? A da Leon? Ou... A da Leon, né? Primeiro. CD Leon O mundo é gay Tanto faz Começar de Leon. Leon help Bora. Pronto. Tô preparado aqui com o meu Danoninho aqui. Que não é Danoninho, um The bagulho. last live before the Third World War. EU area declare so por causa disso. Já tô preparado aqui. Um leitinho pra começar bem. Bora. Peraí que Doca tá perdido aqui. We gonna go to Canada. AI toma on Leiden yo.
Pera aqui, Doca tá perdido aqui. Before we die here in Brazil. Morrer porra nenhuma, cara, relaxa. Calma, só mandar aqui o link pra Doca. Bora Marcos. Go Bora. sem Doca. We gonna die in the Third World War. Doco ya vai o inicio do jogo. Bora. Eu vou no padrão, porque, sabe, né? Quando eu fico nervoso, não penso. Shigwei. Claire Safada. Holder Mestra. Relaxa. Tô relaxando. Chico. Gráfico muito foda, mano. Chica. Puam Sandoval. Comendo Guildo Lanches. Jenso. Age Anderson. É Jandinho. Igualzinho, pô. Ah, porra, nega. Não despedaçou não, tá normal. Io Boko. Essa daí é meio um cachaça ali do atrás. jogo. Bem aí. Ó, a cachaça ali atrás. Pode não, pô. Cachaça ali. Tem que esconder, pode. Eita, porra. Aí morreu. Aí morreu. É bonito demais, porra. Caralho. Leon Profico Inocente. Benito de A Paja. Mãe. Ah, meu irmão, olha. Começou, né? Putaria. Vamos lá. Tutorialzinho, né? Só pra investigar. Cuidado aí. Não, porra, fica tranquilo aí, porra. Eu tô tranquilo. Eu tô de boa aqui. Tem um zumbi atrás do Caro. Not right.
Ah, é, né? Meu filho, você tá no meio do nada. Cheio de sangue no chão. Tá tudo ok aí. Aí, porra. Merda, hein? Dale. Tranquilo, Caro, Marcos. Eita, tranquei não. Eu posso voltar aqui? Já Posso tá voltar? se Eu cagando. quero falar com ele não, porra. Posso voltar ali pra aproveitar e dirigir isso aí logo. Vol pro ter certeza. É, eu vou voltar aí. Porra, vou trancar a porta aqui do carro. Aproveita e já sai daqui. Como é que fala com ele? Tem como falar com ele não? Oxe, o cara tá morrendo, não consigo falar com ele não. Oxi, que merda. Ele vai direto pra putaria aqui. Beleza. Meu Deus do céu. Ó. Tô com cuidado pra isso. Ele vai virar zumbi e te pegar. Vai me. Eu não tô com cuidado pra isso não, minha gente. Vem logo. Tutu tá dando spoil. Daniel. Eu tenho que gastar bala aqui agora, né? Não precisava gastar bala não, né? Opa! Nervosismo, tô nervoso. Morre, porra! Ah, tá, morreu. Caralho, gastei umas 6 balas. Acho que não é pra ter gastado isso tudo, não. Tem 4 balas aí. Tem como dar murro, não, no... Opa, uma chave. Deixa para a dispensa de gasolina, beleza. E pizza eu também quero. Bora. Cadê os mods aí? Now in Resident Evil 5. Oxi! Pera aí, porra. Pera aí, porra. Ocarina e Umas Playboys ali na pera. Aí, eu quero essa bala não, pô. Eu quero que essa bala não, fica aí, pô. Embora esse zumbi, filha da. Ei, sério mesmo que trancaram a porta aqui pra mim? Sacanagem. Então foda-se. Toma. Lembra que esquivar, não precisa ficar castando balas sempre. Como é que esquiva? Como é que esquiva? Os zumbi disjogo são imortais. Como é que esquiva? Opa, não é no triângulo. Beleza, o cara me trancou aqui, filha da puta, né? Viu que tem um zumbi aqui fora. Esse esquivar no queso dribler o zumbi. Ah. Feito como eu fiz agora sem Tem querer. esquiva now. Caralho, velho. Isso now é RE6? Tu so pod corer. É, esse aqui é o Tu Resident Evil pi bum 6. na chave. E eu, inclusive, tô jogando com o Chris. Aí, ó, Chris. Dá pra ver ele? Dá pra ver o rosto dele, não. Mas é Chris. Relaxa aí. Sim, aí eu pego a chave. Ah, tem um bagulho de gasolina. Bagulho de gasolina. Cadê a porta dessa porra, pô? Caralho, eu sou muito ruim nesse jogo, velho. Tipo, você já tá vendo como vai ser. Leon. Aqui. Ah, tá ligado, né? Cor, Marcos. USA achieve progre report of para. Ó, caralho, velho. Tomando. Que susto, meu irmão. Agricor. Toma. Não, porra. KK. Ei, disseram que era esse um jogo de ação Cor. aqui, viu? Aí, porra. Não, porra. Da uns Cairo no zombies, quando el care, cor. Ei, pô, KK. disseram aqui que era jogo de ação aqui. KK come suicido os sustos.
Disseram aqui que era jogo de ação. Já começou bem. Flare Nova New Tested. Flare braba. É o fone, velho. Na moral. Camela Marcos. Safada. A introdução já foi tranquila, né? Easy. Caralho, velho. Aquilo ali eu não esperava, não. Eu zumbi do nada. Filha de Chris. Ah, não. É o irmão. Caralho. Disfarce. Relaxa. Relaxa. Esse liga na estratégia daqui pro friend. A estratégia é fechar meu olho e ir na fé, pô. Escuta o Kaiaki. Pelo amor de Deus, tu vai doido. Começou com. Caralho, né? Pra jogar esse jogo aqui no Play 1. Daans Tyro Nospico, Asum Kaelis Karam Nokia. Cor. Re. O negócio é correr aqui. Já tô ligado. Quer gastar bala lá dentro. É o melhor lugar pra ficar. Nada disso, 10 km to do os zumbis pra aumentar o score. Quando eles estiveram quedos no que a Uda Costas topo dar dano kame feca. Mata tudum marquim. Assumto now gasta bela. Vocês perceberam. Eu só tenho a faca ainda, pelo que eu percebi, né? Eu só não tenho a faca ainda, mas quando eu tiver, meu filho, vai ser facado. Eu sou cara. Eu só meto facado. Corro. As luzes de Ace Date former ammo não recent evil. Vai pegar agora no começo. Mas ela quebra. MDS. Ah, aí começou a putaria. Fui lá ler o chat. Bora. Ai, pô. André e Firo Kido Kamein. Beleza. Mind the Geronda a colossal. Demais. Ah, porra. Meu Deus. Claire! Claire, you okay? Eu nem perguntei como é que tá meu áudio. Vocês conseguem me ouvir direito? Ou tá baixo? Todo
Beleza. PAPS Guitar de Rotinho. Só corre, boy. Cor. Onde eu tá bom? Beleza. Valeu. Shit. Everybody. Coming ho, Irado Marcos. Nem fudendo que é errado. Nem fudendo mesmo. Vamos. Vai pros zumbis. ESE Mata. Se for errado, tomei no cu. Ah, mas cara. Opa. KK. To bring candle po. Ih, fudeu. Eu vou pra. Ah, por aqui. Tranquilo, Caro. Bicho é brincalhão mesmo. Eu tô aqui na intensidade aqui. Caralho, o grito do zumbi no meu ouvido, porra. Run. Jogo de ação, né? Beleza. Igualzinho. Mas tem alguma coisa aqui. Eu acho que agora eu tô safe, né? O terror é consequência. Aí ganha até um troféuzinho aqui, ó. Só bora. Hello? É, eu acho que a sensibilidade tá ok. Aí, primeiro socorro já. Se acontecer alguma merda aqui, já tô safe. Dixaparisaro Nemesis. Agora. Kiwaioku Tranca. Agora. Agora. Tem Nemesis não, porra. Eu sou Nemesis aqui. Quando ganha meu item, APQ vai dar merda. Vai dar. Já tá dando merda aqui já, pô. Onde é que tá, né? Esse é os testes. Feito o Resident Evil 7, beleza. Entendível. Tranquilidade. André Perdue 50 DA by Loca depois de Filariso. Mas não tinha nem. É complicado, né? Ah, isso aqui é o bagulho de salvar. Massa. Deixa eu ver. Ah, tá. Não tem nada aqui. Ah. Não tem. Deve ter que achar algum item. Vou pegar essa porra. Pico aquela pistola do bal. Oxi, nem não tinha nada no bal não. É um pouco melhor. Ah é, ó, tinha. Ah, é do da DLC, né? E usiri I osari antes de sochuajuas. Ah, mas aquela ali tá com 3 balas. Não vale a pena. User essa arma. DADLC. Deixa aqui. Porto now pode colocar as upgrades nela. E essa aqui tá com 3 balas, tá ligado? Então, eu já não tenho bala direito. Beleza. Save ah, eu game. Me lembro. Isso aqui eu me lembro. Eu já salvei, não? Deixa eu salvei. Salva mais uma vez aqui. Pra ter certeza. Eu sei que eu vou fazer merda já. Sei que já, eu tô fodido aqui já. Pronto. Salvo.
Tem uma porta aqui, keep out. Sim, pô. Nem fudendo. Beleza. Caralho, o cara é doido, velho. Na moral. Entra. Entra. Vou entrar. Entra. Entra. Vai entrar. This keep out e to entra. Corregiso. Remember, Tyro, quero and run. Filho, depois que eu tomar susto, eu vou ficar perdido. Tu vai ver. Eu sou assim, cara. Tem nada aqui. Now, Marta to Dolores. Tem como agachar, não? Não, né? Elise and Mirisem Viver depois de Amord. Todo mundo vivo aqui. Sorry, André. Segura. Quer so omo pra nosso menino. Vai pela porta primeiro. Na esquerda. Que porta? Ah, essa aqui. É, só tem a porta das mulheres, né? Nem fudendo, velho. Nem fudendo. Essa não. Antes. Ah, agora eu tô aqui. Mas aí tem coisa TV. Por aqui are you? Agora que eu já tô aqui. Não tem nada aqui. Teredo. Ah, tem um spray aqui. Oxi, muito bom. Eu odeio isso, tá ligado? Ficar abrindo a porta de banheiro assim. Isso não é legal. Somente jogo de terror. Remember to search for items while walking through the hallways. Sex offender. Sim, sim. Ah, essa porta aqui que tu falou, né? Beleza. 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 Tamo aqui. Eu quero a faca, meu amigo. Você não tá entendendo. Essa porra tá viva, né? Só pode. Certeza, certeza. Certeza, viu? Um bilhetinho. Não dá pra ler nada. I'm laughing so hard. É, in English. Em inglês. A fake is so maze, not friend. Será que eu tenho que procurar alguma coisa? É, é isso mesmo. Bala. Como eu carrego mesmo, hein? Relic Wax. Quadrado. Não, como é? Combinar, isso. Mesh with his bud. Não é 9 mm, pô. Como é que é recarregar bala? Ah, deve carregar normal, né? Ah, quadrado. 10k a proder al gun batal. É o quadrado. No The Last of Us eu ficava apertando R2 pra carregar. Eu... É não. É o quadrado. É o... Do you echo? Yeah. Jesus. Beleza, aqui eu não posso entrar, não tenho porra nenhuma, nem faca eu tenho. Nemesis is coming. For you.
Aí vem nada. Opa. Tô ouvindo. Meu filho, eu não posso lhe ajudar não, me desculpe. Que ele não tem uma porra de uma. Meu amigo. I can hear Marco's PC flying. E o Curia dar algemísticas em meus mas I by diminuiros sustos KL by Tomar KK. Isso não é meu PC não, meu amigo. Isso é meu Play. Isso é meu PlayStation. Porra. Achei que era meu Play também, mas é meu PlayStation. Knife only further ahead. PlayStation, porra, não é o Play não, cara. É normal. Caderno policial. Três relíquias pra sair, beleza. Curry KK so limited to Kara. Caralho, velho. Ó, cara, coitado do cara. Tá porra! Sai, zumbi desgraçado, que susto, velho. Chutei o copo aqui. Foda-se. KK. Jesus! They're everywhere! Run. Tem que jogar com um papo higiênico do lado. Caralho. Aí, porra. Tem que jogar com minhas pernas aqui, tá ligado? E tem uns copos aqui. Tá bom. Leon Kennedy. There was another off-strike I could. Sassinho dis Marcos, no come su o jogo. Jogo do capeta mesmo. Vocês querem me trollar. I'm sure you did what you could, Leon. Pigu and I fagara. Cabo. É, com a faquinha só. Cabo. Cabo. Só no cable. Yeah, well, I was supposed to start last week and I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner. You're here now, that's all that matters. Hey, Lieutenant, I'm ready. Hopefully we'll be able to find a way out of the station. That officer you met earlier, Ellie. He thought this secret passage. Who the keep are you? This is good news. We can get you to a hospital. No, no, I am not the priority here. Lieutenant, I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now. Mora aqui uma porra, pô. Aqui é general. Can't take stop. Agora sim, porra. If you see one of those things, uniform or not. Got it. Entendido. Yes, sir. Corre. Uma galtava comendo macaro com as mouse. Mam. Ate remo. Faca de combate. L1 preparar, R2 cortar, beleza. Simbora.
Agora a gameplay é outra aqui. Beleza, tá entendendo. Entendi. Porra, já tá fudido assim, é? Tomei duas mordidinhas no pescoço, porra. Ela quebra Marcos. Ela quebra, Não sei, cara. pretendoso. Foi Marta mal, Lunegal. KK. velho. Já tava de boa aqui, Dietz porra. en el sofro now. Oh, Paracucid. caralho. Nem. Vai quebrar a Kinev. KK. Sabia não, pô. Beleza. Eu peguei o que? Qual que eu peguei? Munição. Aquela chave. A chave da porta, né? Essa chave aqui eu já posso colocar no baú lá, né? Olha, tem uma arminha aqui, munição. Essa chave aqui Don't já. forget to knife the zombies. Sim, oxe, aqui. Faca. Só guardar essa chave aqui que eu acho que não vou pesar mais não. Essa chave aqui, ó, do canto aqui, ó. Que ninguém tá vendo. Oxe. Soma as munices pronal ocuparam dois espaços no inventario. Precisa now, André. Mata ona galvei and Itza el sofrendo now. Eu somei sem querer ainda os espaços. Tem como entrar aqui de novo? Tem não, né? Eso di braros zombies. Porra, tem umas coisas que tem mapa aqui, né? Tem, claro. Igual Resident Evil 7. Beleza. Ah, perfeito. Só bora. Beleza, tem que achar três medalhão. O Leon já tá chorando aqui. Ele levou duas mordidinhas e não aguentou. Alguma coisa mexeu? Ou só foi eu mesmo? Ah. Lembre de salvar o jogo sempre que puder pra não ter que repetir tudo que sou o pior acontisa. Beleza, vou salvar agora. Vou até fazer um combo aqui. Quer dizer, eu vou fazer esse combo aqui. Se der merda. Abra a quixa de força que tá com a fita adesiva. Sim, vou abrir que eu tô com a faca agora, né? Quase que eu quebro a faca e não vou. Quase. Eu não ia nem poder zerar o jogo, nem passar a primeira Salve fase, porque eu ia now, quebrar coisa de a porra. coral. Pelo amor de Deus. Aquela aí, cachorro. Cachorro rosa e uma galinha. Cachorro rosa galinha, vamos lá. É o cachorro. Isso é um cachorro? É cachorro. A rosa e uma galinha. Cadê a galinha? Ok. Easy! Easy, porra. Até botar ali o medalhão embaixo. Catch oro, ok? Su catch oro now. É, porra. Meio. Olha. Iran just launched some missiles on the USA embassy. Now it's war. A salvar, né? Daqui a pouco vai vir a FBI aqui. Ou a RPD aqui. Pronto.
Beleza, eu tenho que achar mais outras duas estátuas, né? Tá. Aquela. Finish the game before the war starts. Ah, meu filho, aqui eu já tô numa guerra. Não, meu amigo. Eu achei que. Tranquilidade. Continua aqui. This is not how I imagined the first day. Tem nada aqui. Ah, vinha boa. Aquelas combine. Na verdade, eu acho que eu tenho dois bagulho. Eu vou tirar um. Tranquility. Tranquilidade. Vou tirar um spray, que eu não vou precisar de dois spray. Isso aqui não tem nada, né? Tem nada aqui, então tá de boa. Pronto. Vou ficar com um spray, só em casa. Tem nada aqui, né? Tuso precisa undercom Yumakura, Hodate Armazenara Urva. Tá bom, armazena. Ai, ai, ai. Vou aproveitar. Eu sei que eu vou morrer. Isso aí, se eu não morrer, não é mais gameplay aqui. Temco Modar Super Chatan. É super chato. Pro Esimito. Absurdo. Oh, é. Delícia. Ah, não. Aí, ó. Tu acha que isso aqui é legal? Não é. Vai se fuder, meu irmão. Caralho. Não, tô me trolando aqui, velho. KK. Confia nos ticas do pa e aqui que não more. Isso aqui não era pra tá fechado, né? Tudo bem. Eu tô de boa. Tô de Mas tu não quer me ver. boa. Eu tô de boa aqui, meu amigo. Opa! Tá de boa. Calma. Tá tranquilo. Caralho, eu não vou jogar de fone mais, velho. Run. Nemesis is coming. Run. S.E.A. Presa Marcos, Ela Quebra Agen L.A. Oh, yeah. Read. Olha quem tá ali, ó. Cara, tem uma bala ali. Nem fudendo, velho. Sobe. Caralho. Provavelmente eu vou gastar life. Não vai nem valer muito a pena. Não vi a Kill porra her da with bala. the kinth. A professor de literatura. Knife. Equal. Faker.
Nas costas. O que é isso aqui? Puta merda. Peca. Olha lá. Na caveira. Chega o mapa KL desacito pico todos os itens da região. Passo arder ali na macluna de lanches. KK. LOL. 208. Qual é a chácara que eu não tenho? O povozinho vai ficar me enchendo o saco aqui, né? Oi, ai, ai, gordo. Dick Zavinal. Mata El Logo Marcos. Son of a bitch. Fica quando estiver no KA. Bate! Mas caralho, véi! Morre nessa porra não, é? Caralho, meu irmão. 1 e 2. Those zombies are immortal. Caralho. Now para de dar facada. 2 e 3, 2 e 3, 2 e 3, 2 e 2, 3, 1, 1, 0, 4. Não tem nada aqui. 2 e 3. Aí, ó. 1, 0, 6. Vamos lá. Caralho. Acho que eu vou usar uma cura, velho. Que é isso aqui? Rolo de filme. Beleza. Um, zero, seis, dois e três, né? Dois e três, dois e três, dois e três. Pico o item mais útil. 208. Congratulations. 208. Obrigado, pô. 208. Eu queria essa shotgun aqui, ó. 208 e 109 aí, ó. 208 e 109. Eu não tenho dois, eu esqueci. Valtrum and Ro Game Pelo YouTube. Vou, pô. Relaxa. Aqui quem vai acabar sou eu aqui. O negócio é... O susto, né? 203, eu não tenho nem 2 nem 3, velho. Caralho, e eu vou ter que sair dessa bodega aqui, tá ligado? Nem 2 nem 3, nem 2 nem 3. 104, não tem porra nenhuma aqui. É nem 2 nem 3. Ah, eu acho que eu já peguei tudo que eu podia pegar, velho. Eu vou ter que sair daqui. Secure logo, mas uma mordida tumor. Via cab arantes de Marcos. Profi cardando spoiler. Via cab arantes de Marcos mesmo. Vos Felipe Stroger. Verdade secura logo. Curei, curei. Seguis. Eu vim daqui, né? Não. Aqui não tem porra nenhuma. Cadê o mapa? YouTube é a melhor forma de jogar games, PQA é mais barata. Quando tu pegar as wood. É, YouTube é tranquilidade, pô. USA logo nas windows. Isso aqui, essa sala de registro... Fica a tip. Não, não é sala de registro. Escritório oeste. É escritório oeste, né?
Pronto. Ah, ele mostra onde eu tava. Que bacana. Fica no marquinho. Beleza. Noni. Tô ligado. No go. Tô ligado já. Bora lá. Combina aí, pô. Combina aí que aqui é easy. Vai pelo quarter. Meia Nossa. meia. Hallway. Pólvora, qualidade amarela. Highway. Pólvora. Corredor? Que corredor, porra? Esse aqui? Ou esse aqui? Vai pro laboratório? Acho que eu tenho que ficar aqui agora, não? Deve ter alguma coisa aqui. Olá. Highway to hell. Laboratório. Hallway to hell. Left. Ah, morto, morre não, essa porra não, meu amigo. Caralho. Opa. Lab way to hell. Fuck. Lost Uma. den knife. Ya produ a faker. Perdi a. Ah, beleza. Perdi a faca. Ah, não, a faca tá ali com ele, pô. Que porra nenhuma, eu vou pegar essa faca agora. Pera aí. Ele é devagar, né? Cara, eu queria explorar, velho, mas esse porra vai ficar me seguindo. Não tem como pular, beleza. Joga assim, você. Multitudem. Perdi não, pô. Peguei a faca aqui. Tá comigo a faca. EU dispimeter tudem. I tell you go to the hallway. Tem alguma coisa aqui, pô. Tem um. Esse zumbi pensa, né? Não é possível, não. But Marso gas little dick. Da tiro na prona prodipes RL mais debilitado e tu now gasta mu eva bella. Ah, não sabia disso, pô. Look at the letters. Deixa eu começar a mexer para usar os nossos nomes. Insira as letras na ordem das nossas mesas. Tem duas trancas, uma em cada lado da sua mesa. The welcome letters to Leon. Primeira letra. Pronto, uma das letras vai ser B, porque o nome do cara é Tenente Brannan. Beleza, vamos lá, na ordem certa. Beleza, já começou a Look at the putaria. letters. Olha. Deixa From ele. the welcome sign to Leon. Bom que ele é devagar também, né? O cara é. Vou dar uma Now volta aqui. precisa pegar isso agora. Certeza? Então tava. Vou pro Above the raio. table. Go. T. Hall. Shoot the legs, man. Wait. Look above the table. É pra fazer isso aqui ou não, pô? Rapaz. Ah, oxi, vou ganhar tempo aqui, pô. Relaxa. Opa. Vai pro laboratório. Beleza. Quem foi que meu amigo? Poor favor. The letters was above the table. Eu gastei 5 balas na perna. Ele tá vivo ainda, com certeza.
Sim, embaixo da mesa. Ah, bola da U. Beleza. Já tô ligado aqui. Elliot. Two Eru, one Tyro, and a. É verdade, eu tenho tido. Elliot. Embaixo da mesa. Above. Tyro na prona Ah, na prometer, a que probabilidade o movimento dele. Elliot, vamos lá, é de Tutem tu eight bala sobrando. Ai tu en preciso acabar cartuco de bala prometer o zumbi. beleza. So say dessa sala depois de gastar tudo. É DMR. Aí eu tenho que descobrir os outros dois Look nomes, né? above the table. Já vi, porra. Tá aqui, ó. Ah, tem uns aqui, ó. NED. NED. Vamos lá. Use. Opa. There's one in the floor. Toque peril. Yes. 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 GRM. Foda-se esses policial aí. Eu já sei qual é a ordem, porque aqui não tem G. Já tá procurando G. GRM, né? Finally. K item photo to VIPEG-R. I was telling this a long time. Valia Pô, pena. valeu a pena. Tomei susto. Gastei 20 balas. Caralho. Hashuahu Ashuashua. Show. Foda. Muito bom. Demai. E esse filho da puta aqui ainda tá vivo, pô. Que não é possível, não. Não é possível, pô. Sim, agora. Escuta bem, meu ido André. Dixa o mínimo Marcos. Essa porta aqui é. Ah, é Seu aquela. sucesso. Ah, esse highway aqui vocês estão falando, né? Agoraphobes. Opa! Pega a porra do negócio, pô. Não, que trocar o quê? Deixa ali. Deixa aí. Dykes Abhub reduce zombie dormer. Now. Olha. Opa, By law pega. now. Pega, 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 pô. Olha. Era isso que eu tava querendo, tá ligado? Conveniente. Now. Dixio zombie. O ser humano já vai Entra. tratar vermelha, fortaleza e construção física. Olha. Graças a Deus. Meu amigo. Meu amigo. Protogaster Maze Bella. Tem uns testezinhos aqui. Vamos guardar as coisinhas. Vamos guardar uma Eva. Item importante. Rolo de filme. Beleza, meu amigo. Segura esse. Eu vou segurar esse aqui, né? Porra, minha faca. Tá fodida aqui. Beleza. Só combina, porra.
Mais pólvora. Tô vendo zumbi ali, mas foda-se. Vou guardar de novo essa pólvora aqui. Agora sim, pô. Já dá pra combinar, hein? Olha, aqui. Eu deixei aqui. Ah, não, tá aqui, ó. Oxi, que merda. Mas dá pra combinar, então de boa. Aí, ó. Uma maconha mais potente. Revela o filme de fotografia. Now. Vou revelar agora, né? Vou pegar essa porra pra nada. Foto comemorativa. Porra! Item foda, velho. Gostei. Valeu o susto. Valeu o susto muito, velho. Na moral mesmo. Até salvar aqui, ó. Salvou seis vezes já. Beleza. E salvei mais do que joguei aqui. Fica aí, filha da puta. Sim, eu tenho que ir pra onde agora? Laboratório. Depósito de arma, já fui. Sala de operação foi o que eu pulei, não foi? Eu vim da onde? Agrovisor bomb. Eu falei. Isso aqui. Sembala, sem life. Ah tá. Esse jogo tá brincando comigo, velho. Que é isso? Cofre portátil. Pequeno hey, cofre. Ha. Que é isso aqui? Abro armario. Ah, eu tenho que fazer na Loopers. pá. Hurry. Calma. Tan, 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 tan. Porra. Beleza. Porra, aí sim, meu velho. Hurry up. Hurry. Hurry. Peça pequena. Ah, já dá pra colocar no bagulho ali. Open care. I don't have her all night. Aí me fuder aqui, hein? Será que. Mentira, velho. Esse jogo, caralho. Na moral, meu irmão. Pera aí. Sasha. Don't poop on your pants. Já foi, já, meu filho. Hey, ha.
Tutame toma ansustos mil e doplices, Marcos. Meu amigo, véi. É o fone, porra. Você não tá entendendo que é o fone, entendeu? Clichê. O cara abre a porra de um... De um armário, onde é? Sala caixa forte. Beleza. O cara abre o armário e vem um som do caralho assim no... 2, 0... Deixa eu ver. 2, 0, 3... Eu nem sei onde eu boto. Eu tenho como escolher... Tudo Resident Evil tem malgambixo sendo do armário. You troll. Nada disso. No site não tinha. Olha, tem uma faca aqui, ó. Foda-se esse 102, véi. Acho que eu pego essa faca, 103. Mas eu, se eu colocar no 2... Se eu colocar no 2, eu consigo abrir o quê? Se eu consigo abrir... Esse aqui, 208. Bala de shotgun, que eu nem preciso. That's why the 7 failed. Failed não, porra. Passado. Ah, não, o 7 foi bom. O 7 é só jogo de terror mesmo, assim. E que tem Chris, só isso. Pronto. No final. Pra quem... Foda-se. Eu ia botar em qual mesmo? No 3, né? No 3. Vamos lá. Agora, por que caralho, eu não posso tirar o botão de um e botar no 2? Pode não? Posso? Pode não. Adoro esse jogo. Não, já tô com 2 facas já. Tá safe. Pronto. Tem um armário lá em cima... Que eu preciso abrir. Esse cara daqui a pouco tá quebrando aí a janela. Filho da puta, já quebrou a janela já, velho. Toma no cu. Beleza. Cadê o zumbi daqui? Ó. Que foi isso? Ai, meu Deus do céu, velho. Cara, para não, pô. Para de zumbi aqui, não. E eu vou pegar a guisagura o susto pra quando eu voltar. Relaxa. Eu tomo susto, não. Sou macho. Na verdade, era pra eu ter voltado num stash lá pra depositar uns negócios, velho. Porra, velho, tá cheio de... Combinaçãozinha, né? Será que... Deve ter alguma coisa por aqui, assim, ó. Cadê? Ah, tem uma chave pontiaguda. Chave pomposa. S.E.L. Tomar susto vocês dalam KK aqui pra EU Volter. Teu nome rima, Arthur. Ah, caralho. Caralho, eu apertei um botão errado aqui. Desculpa aí. Não esperei isso. Não esperava isso. Pera aí, vou guardar uns negócios aqui no stash. Esse jogo é uma merda. É não, esse jogo é bom. O jogo é bom. Mas que eu sou muito medroso, velho. Ei! Tomar no cu, eu nem vi ele, porra.
Tá viva ainda, filha da puta. Morre aí. Engraçado. Cadê minha faca? KK. Porra, minha faca acabou. Não, velho. KK. Deixa eu só guardar as coisas. Beleza. Combinar essa chave. André Fluente. Ah, essa chave eu posso guardar. Não preciso dessa chave agora não. Esse zumbi deve desistir de mim, velho. Tá tentando muito. Precisa sim. I use the fluency hack method. Vault. Eu salvei. Agora que eu não tô me lembrado, véi. Precisa de HAV. Tu me fala isso agora. Não é a chave lá de baixo, não? Que save tinha... the fucking game. Porra. Fuck. Precisa de chave. Fuck, fuck. Tô indo pra chave. Precisa de chave. Tô indo. Precisa de chave. Tô indo. Caralho, tô indo. Pegar a chave. Olha a chave. Fuck. Vê, alguém tá aí falando fuck, mas tipo na mensagem aqui não aparece, eu acho que é restringido ali. Não precisa salvar. Ah, já salvou, meu amigo. Salvou, tá salvo. Vai que eu ganho. Eu vou ganhar um troféuzinho só de salvar. Meu amigo, depois daquele susto que eu tomei. Já vai que teve susto. Vem voltar. Depois daquele vulto ali que eu vi, vermelho aqui, até sair do menu aqui do jogo. Eu sei quem é esse bicho, tá ligado? Que eu joguei no Play 1. Que é o filho da puta da... que fica correndo, tá ligado? Que inclusive tem num 6. Eu e Doka matou muito deles, inclusive. Uma tábua. Tauba. Porra. Pólvora. Ackles because que rast jam. Alguém abriu a porta do teu quarto. KK. É, porra. Tem alguém aí? I heard a whistle. Aise desesperu como bixo e aperçu o batalhado. Alguém abriu a porta no meu quarto aqui? Sério? Será que é o doido, velho? Era isso. Pera aí, eu vou aproveitar e pegar um... Mano, tem algo M-A-E-C-T-G. E eu ouvi. Vamos ver, porra, você quer me fuder aqui. É só pegar um leitinho aqui. Pera aí. Vocês valdikes eram menino paranoico. Pera aí. Rapidinho. Cuidado, Marcos. Marcos. Cuidado.
Tão viajando aí. Tem ninguém aqui não, pô. Quer matar de susto aqui? Isso aqui é bom demais, pô. Ó, eu comprei. Comprei 6 desse aqui, ó. 6 por 2 dólares. LSES can do no escuro. 2 dólares. Mas pico o leitinho. Foi lover. Claro, aproveitei pra pegar o leitinho. Ok, é isso? Que isso? Achocolatado. Marcos Unbox. Merchandise aqui, ó. $2. Comprei 6 desse aqui. Pronto. Vou começar, hein? Me dá um des. Vai embora, porra. Aproveita, tem um... Lattice. Milk to go. Actually, na verdade, é porque eu botei errado aqui. Mas é um chocolatado. Two trumps. Não, não é two trumps não, porra. MT é two Trudeau. Não é Trump aqui não, porra. Aqui é Trudeau. Milk to go. Bora. Bora, porra. É porque, tipo, tem que ser muito rápido, velho. A2 Tadu. Trudeau. É, pô. Andre Burrow. 2 Tadu. Achando como... Meio... Na moral, velho. Vai se fuder. Sai daqui. Ó. Oh, que é isso aqui? Even I got scared this time. Ah, meu filho. KK. Pochete. Tá. Pochetezinho. Agora sim. Rabisco de alguém. Vamos lá. Já me deixaram em isolamento, mas que eu não vou dizer que todo mundo acaba. Coloquei todos os desgraçados num curral e aço desistindo um pouco de C4. Agora é só explodir e dar Deus pros otários. É tudo terminar, blá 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 blá. Beleza, porra. Vai tomar no cu. Só quero saber como é que eu entro aqui. Ah, tem que... Nessa part, to core. Meu amigo, uma C4 no meio. Deixa eu abrir essa porta aqui primeiro, né? Cadê? Essa porta aqui, ó, que eu não abri ainda, tá ligado? E tem coisa aqui, ó. Don't unbarrot nos zombies, Igor. Ó, esse filho da puta vai me dar um susto do caralho, velho. Ah, é aquela parte do... Sim, eu me lembro disso aqui, velho. Marcos, o mapa diz assim, tem items sobrando o now, sempre lembrei de car. Como que diz? Fica vermelho assim, é? Não sei disso não. Mapa bom da porra é esse. Tem gente sobrando aí, velho, pô. A. Vermelho tem item Q2N Pico. Talvez seja porque eu tenho que explodir o bagulho ainda, tá ligado? Que eu ainda não explodi. Sintem K Exploder. Ah, mas sendo que tem aquela. Aquele. Oh.
Depois tu volta aí. É, isso que eu tava falando, tá ligado? Porque tem aquela... Nunca que li o Jogaria esse jogo de costas pra a porta KK. Vai pra sala principal. Vamos seguir a... O bagulho de André aqui, peraí, vice. Bora, vai jogar assim agora. Bora aí, vice André, bora. Vai. Agora vai. Vamos jogar. Tô vendo aqui, ó. Ai, fica me fudendo. Show. Agora sim, KK. Você vê essa luz? E barulho de zumbi também? Eu fui também. André Mestre, the ace of revivencia do film de terror. Beleza. Eu já sei o que eu tenho que fazer aqui pra passar ali. Morre. Hã? Não, não preciso porra nenhuma. Preciso me fuder mesmo, me foda-se. Ei, o missile de Trump passando. Fudeu. Essa luz. Aproveito altura. VC precisa me release. Se eu cair de novo. Ah, eu caí. Ele deu uma queda aqui. Beleza, zumbi. Caiu. Zumbi. Run. Run. Zumbi não consegue subir escada. Sobe. Mentira, tudo mentira. Esse zumbi aqui consegue, ele é. Ele é diferenciado. Por pro porta que tem escrito exit. Sob sim schwa juasu has. Qual a porta que tem escrito exit? Bem conveniente. Ah, não, não, não. Ah, corre, corre, corre! Não, não, não! Eu tenho que pegar aquilo ali. Ai, foda-se. Agora não dá, não. Meu God. Até salvar aqui. Porra, esse bicho é forte. Kill the zombies, you pussycat. Não, se eu matar o zumbi, eu não vou ficar com bala, porra. Yes. I knew she'd make it. You know her? Yeah. Name's Claire. I came in Marcos. Deixa. Get to that courtyard. To the second floor. East side. I'm on it. Ó. Thanks. Eu? Tukansk Munisal o suficient no jogo. Prometer tudo. Ó, eu sou Sting. You so hot. Isso now exagerar. You need to kill some zombies or it will be impossible to explore everything. Mark. Eu vou lá, eu vou voltar lá. Pega minha bazuca aqui. Pronto, essa chave já não... Será que eu preciso ainda dessa chave? 9 vezes salve. Cara. Don't listen to him. Kill nobody. Ah, essa porra abre tudo então. Onde é que eu tô? Escritório oeste. Pacifist run. Ah. Beleza. Aquele escritóriozinho. Tá dizendo que tem. Deve ter coisa aqui, né? Tá vermelho. Tem zumbi aqui? Você tem. You need to go riot. Go upstairs. E. Tem um cofre aqui, velho.
Left side, main hall. Tem que botar aquela biblioteca, não é isso? The code is 24. Mentira, não vou acreditar em André não. Caralho! Peraí. The other side. Peraí que meu fone sai daqui do... Kill him. Calma, KK. Porra. Meu fone aqui, cara. Not library. Ate iu tamai on susto agora. É, meu filho. Eu só abri a porta. O filho da puta está na porta. Vê. Olha, vem, vem. Eu vou passar por aqui. Eu vou passar aqui. Não é pra vir pra cá? Cadê o filho da puta? Ele tá atrás da porta, pô. Side of the main hall. Bah. Vou fazer isso aí, que eu não quero resolver. Not livery. Kill them. É pra matar, pra ir pro outro lado da porta. Pra ir pra onde, pô? Tá dizendo... The combination of the locker is 6 to the left, 2 to the right and 1 further left. Ah, mas eu não vou ver a combinação porque eu tenho que saber no jogo, não? Não descobri no jogo aqui a combinação. Deixa eu ver aqui. Beleza, panfleto turístico. Ah, enjoy your life, beleza. Ben André, please. Ben Aidoka. Tem outra aqui. I search it. Marcos is legit player, André. Aqui não shush, tem. Shush, shush. Deixa eu ver aqui. Caralho, essa chave abre tudo mesmo. Puta que pariu. Doka has no power here. Ok, fuck. Descartei de itens importantes. Descartei que eu já cumpri seu propósito. Ou qualquer item importante. Ah, já fica marcado. Esses itens que ficam marcados já posso jogar? Sim. Sekiro logo. Sim. Q to Tom Arendo. Não, eu acho que eu consigo levar mais uma lapada ainda, não? Deixa eu ver aqui. Tá pra baixo. Now proc visa cura agora. Segura. Trash the key. Como é que eu faço? Ah, descartar. Porra, queria guardar no baú. Ia ser mais legal, né? Agora para Wi-Fi car Syria. Porra, foda. Não queria dar um trash daqui, não. Foda-se. Não vou usar essa merda. Caralho! Tá fudido aí, né, meu amigo? Desculpa aí.
Dali Claire. Claire! Hold on, I'll be right there. Okay. Nemesis is coming for you, my friend. Easy. Claire. It's so nice to see you. How are you doing? Helicopter just came. Claire has a big dick. I don't want this. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. How's Marco doing? But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Any luck with your brother? No, not yet. There, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Pois hello, Jogo, Mark. Pra quê? Ivan André. PFV. You know what that means? Yeah. É um instabando. Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, you need to go. Now. Caralho. Let's get through this. Both of us. Eu sei que Marvin, got a situation here. Beleza, abre aí. Opa. Olha. Marvin, do you copy? Marvin. Damn it. Para de falar na porra do rádio, corta essa merda aqui, vem. A reporta aí. Salam abraço. Ah, eu me lembro dessa parte aqui. Beleza, beleza, eu já tava aqui. Tem uma porta pra abrir ali. Tembalula. Volta. Bala onde, porra? Tão me trollando, né? Tem bala onde, porra? No portal. Um portão? Ai. Aí fodeu. Camus. Cadê minha faca? Tô com a faca, beleza. On to Felucon Claire. Mentira, velho, que ele conseguiu me pegar. Adira na cabeça, Marcos. Dois outre tiros to derruba o zumbi e a melhor promotor. Ok. Treina a cabeça, dois ou três tiros derruba o zumbi. Melhor pra matar. Ah, quando ele estiver no chão, treina na cabeça, é isso? Eita, tem uma tábua aqui, ó. Now is a good time to heal yourself. Cadê a bala? Ah, aqui. Beleza. Valeu, Doca. Não, não. Ben André. Merece bom, merece. Se tu adorar na cabeça el tamen cai. Quer ver Marcos se fode. Que é isso aqui? Granada de atordoamento. Mas de bonus tu ainda tem chance de meter el. Nas pernas tu não mata nunca. Philippe said that is better to shoot the head, so go for the heads from now on. Que disseram pra matar, ela tira na perna, né? Por isso que eu ainda tava falando, pô. Essa janela aqui, né? Acho que vou botar um bagulhozinho ali. Shoot him in the end. Ou não, né? Porque ele já abriu aqui.
Siria Melior, Mazi US Tava Irado. Go Minas A. Ó, onde é que tava isso aí, hein? No começo, não foi? Ih, fudeu. Na pernalis sin mais rapido, I a so passar correndo. E agora, véi? USA logo S's tab US Marcos. Tu fica esperando el passar pelagin la ao invés de tapar logo. A pra colocar do lado de a porta do Bradesa. Não, tem outra... You are holding two sticks, use them fast. Cadê a porta aqui nessa porra? Mentira! Mentira, velho. Que tem a zumbi ali. A porta tá aberta agora, né? Tá aberta. Caiu. Granada de Adordo Amento. Não. Cadê a faca? Não posso usar a faca aqui não? Foda-se. Não tem tempo não. É pra onde, velho? Eu esqueci, meu amigo. Sala de vigilância. Ah, beleza. Ah, tá. Marcos e Luco para KK. Pera aí, calma. Eu tenho que vir aqui, ó. É aqui, ó, tá vendo? Que eu tenho que botar essa buceta. Sei que tem dois zumbis aqui. É só cagar no banheiro mesmo, não é o jeito. Ou mata essa puta aqui. Foda-se. Caiu. Caralho, foi rápido. Calma. Erica, professora da literatura. What? Porra! Olha aí, caralho. Guardar uma. Isso aqui eu acho que eu vou precisar ainda. É, por enquanto tá de boa. Uff. Isso aí foi foda, né? Gazi a cueca depois disso. Só foi game rápido aqui. Daqui o zumbi não passa, né? Tá com medo de mim. Já tá cheio de coisa pra explorar, velho. Liga aí. Isso aqui principalmente, porque tem muito zumbi ali, velho. Passa sim via UKK. Marcos, I'm afraid I have to go. EKLT Perdu de Vista. Sim. Tem item chave la volta. Chave lá onde, pô? Aqui? No... Volta. Voltando. You are still going to play for how many minutes?
Tomorrow is Arthur's Espro Day. Eu tô jogando há quanto tempo? Eu nem sei. Acho que daqui a 30 minutos por aí. 30 minutos eu paro aqui. E amanhã acho que continua. One hora e 40 minutos. No, it's yours. Caralho, 1 hora e 40 minutos já tô jogando, caralho. Omu e na quinta. É, daqui a 30 minutos eu salvo aqui e amanhã eu continuo. Door right. VC's Val jogar LOLs e no. Pedro Taquês Xigando. É só falar, pô, tipo, sala de vigilância, escritório, sala de imprensa. Aí eu já tô ligado na parada, tá ligado? Aqui eu... Escritório leste. Ah, é. Tu vai pro Espro Amana N.A. André? Vai dormir TBM. Tem uma salinha lá. Um negócio que tem muito zumbi ali. Jesus. Fica no chão, porra. Dia do Espro e o Dermotard KK. Eu vou ter que matar esse filho da puta. Dia de Espro e praticamente uma folga. USA fake quando el tiver no caia. Isso é VDD, pena que eu não consigo dormir na sala. E now USA a fake a pra SE defender now sir K to va morrer, PQ gasta mu e de durabilidade. Tu a instrutor a pape? Use the knife when they are down. E now USA fake a more logo. Olha, tão progredindo, porra. Aí sim, caralho. Olha isso aqui, pólvora de cordão amarelo. É só um, não vou matar ele não. Vou guardar minha bala. Tem umas coisas aqui? Tá dizendo que tem, né? Ah, tem uma erva aqui. USA Itabua. O tofu, né? Pro liberar esposo. Tofu. Now. Eu boto. USA Itabua maze na friend. Ah, nossa. Mata logo SE zombie. Não, vou gastar bala. Só tem um só. Eu tô cheio de item aqui, pô. Eu tô com as pólvora, com. Use with more ahead. Ah, eu tô segurando um, eu tenho outro aqui, tá ligado? Só de buenas. Até esqueci como é que usa essa porra aqui, ó. Tudo bem. Beleza. Isso aqui eu vou precisar agora? Vou deixar, né? Falei que eu tenho pouco espaço na porra da bag, velho. Always keep the herb with you. Ah, claro, claro. Finish the live stream. Beleza. Vou salvar aqui. É, 2 horas acho que tá bom já, né? Amanhã eu continuo.
Now it's the time. Pronto. Perfeito. Valeu. Amanhã. Yes. Nós continua. Beleza? Vai. Falou. Gonna play LOL? By Marcos. Sei não. Sei não se eu vou jogar LOL não. Vamos ver. Tô tomando. Me recuperada. No meu coração aqui. Vai. Falou. Bye. Falou.